Não, você parece cansado. Calado! Anos achei que nunca mais te veria de novo e agora está aqui disposto a arriscar a vida por aqueles que te baniram. Você é o javali mais corajoso, amável e compassível que já conheci. Sou apenas um javali que tem uma queda por você. Sempre tive e sempre terei. Ah, não fala sério. Devia agir de acordo com suas palavras. Já é hora de sossegar, não acha? Por isso eu vou ser franca. Quero você de volta na aldeia. Seu lugar é aqui conosco. Seu lugar é aqui comigo. Você está sonhando, maninha. Você sabe que nunca poderia voltar. Eu sou um solitário, um javali na estrada da dor. Mas este é o meu destino que eu tenho que seguir. Além do mais, não pode usar essa coisa no nariz para sempre. É, também acho, tem razão. Tudo pronto! Mas o que foi isso? Eu não sei o que dizer a não ser... Desculpe! Não foi você! Foi um trovão! Sinal que vem vindo chuva por aí! Venha logo! Você vai se encontrar com a Shala mais tarde! Agora é melhor a gente se mandar! Se mandar! Se eu não entrar no jipe agora, eu vou lamentar. Talvez hoje não, talvez nem amanhã, talvez nem nas quintas-feiras de mês sim, mês não. Mas para o resto da minha vida. Ah, Pumba! Ah, deixa disso! Vamos cair fora logo daqui! Como poeira, imbecil! Ai, ai, ai! Ai, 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 ai! Ai, ai, ai!